Sorne. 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 Você pagou o aluguel? Eu perguntei se você pagou o aluguel. Não. Cadê o dinheiro que eu te dei? O que fez com ele? Eu usei pra comprar um passaporte. Como a gente vai sobreviver agora? Ué, achei que com o passaporte na mão eu ia conseguir desenrolar mais uma grana. Então eu investi nisso. E cadê o passaporte? Cadê a grana? Oh, você sabe que o comércio fechou por causa da Covid. Eu sei, então por que gastou o dinheiro? E o que você quer que eu faça? Por que não faça? falou comigo antes?